Aqui em casa, na manhã de Natal, é obrigatório acordar de manhã e fazer essa rabanada de travessa simplesmente perfeita. Ela é bem molhadinha, prática de fazer e vai direto ao forno. Primeiro passo é pegar um pão amanhecido e cortar ele assim. É só colocar no refratário untado com canela e açúcar. E para o nosso creme, vamos bater os ovos, creme de leite, leite condensado e essência de baunilha. Despejo sobre os pães. Para deixar ainda mais gostoso, coloquei chocolate fracionado, levei no forno por 25 a 30 minutos. Amiga, finalizei com açúcar e canela, que o cheirinho tava demais. Sem dúvida, fica a melhor rabanada prática, deliciosa, sem excesso de fritura e fica perfeita. Todo mundo ama.